Vamos, meu! Vamos, meu! Não, vamos, não, isso, não acredito, meu! Vira mais! Trouxa! Vai, vai, vamos! Vamos, vamos, cara! Vai, agora vai! Vai, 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 vai! Aê, aê! Vai, vai, vai. Vai. É isso aí. Bora, vamos pegar as minas lá e é nóis. Patrícia, cadê a Paula? Alô? Sim? Isso? A Paula? Sim? O que aconteceu? Fomos nós que chamamos. Mas aconteceu alguma coisa com ela? O que aconteceu? É, nós encontramos a sua filha caída na calçada, numa situação muito delicada. Nos pareceu intoxicada, alcoolizada, numa situação de extrema vulnerabilidade. O senhor sabe o que houve? Alguma coisa aconteceu com ela? O que aconteceu com a minha filha? Pois é, nós ainda não sabemos exatamente o que houve, mas haviam duas moças com ela que se aproximaram e o senhor as conhece? Sim, são amigas da minha filha, sim. Ok, ok. Então eu vou lhe explicar bem qual é o procedimento a partir de agora, os próximos passos. Eu não sei se o senhor sabe, mas fornecer bebida alcoólica para menor de 18 anos é crime. E isso se tornou lei de 2015 para cá, pelo Estatuto da Criança e do Adolescente. Então, na Lei 13.106, no seu artigo 243, e nós do DECA, vamos instaurar um inquérito para apurar essas responsabilidades e saber quem foi o adulto que forneceu a bebida para eles. E o senhor vai ser convidado, junto com a filha, a prestar depoimento posteriormente, certo? Certo. Ok. Roberto. Não sei. Não sei, Clarice. Nunca aconteceu isso antes. Ela bebeu na casa do Antônio e saiu sozinha. O Antônio ofereceu bebida pra elas em casa. Elas compraram na ida pra festa. Amanhã eu vou ter que falar isso com o Antônio. Não tenho que falar com ele. Tu tem ideia do que podia ter acontecido? A Paula bêbada, caída numa calçada. O que tu combinou com o Antônio? Simplesmente nós combinamos que elas se arrumariam na casa dele e o Antônio levaria as meninas pra festa depois. Mas só isso? Tu não te preocupa com a tua filha? A Paula é nossa filha. Eu e tu temos a responsabilidade. Tu tens que me ajudar. Não coloca a culpa nas minhas costas. Tu sabe como é que eu tô me sentindo? É como se eu quase tivesse perdido a minha filha. Calma. Amanhã eu vou pessoalmente falar com o Antônio. Nós vamos esclarecer tudo o que aconteceu. Amanhã? Tu tinha que ligar pra ele agora? Fazer confusão não vai resolver nada. Não adianta. Amanhã nós vamos conversar. Tem que ter uma explicação pra isso. Mas a Paula pode ter sido abusada. Sei lá. Não dramatiza, Clarice. Não dramatiza, não fantasia, não pensa em tragédia. Não foi isso que a delegada nos falou. A polícia nem sabe o que aconteceu direito. Eles ainda vão investigar. E nós vamos ser chamados, o Antônio vai ser chamado, a Carla vai ser chamada.
A Paula é nossa filha. Mãe, eu vou sair com as gurias, tá? Sim, mas vão onde? Mãe, na festa de formatura que eu tinha te dito. O pai dela vai levar você na festa? Ah, mãe, sei lá. Nós devíamos ter levado na festa. Não coloca a culpa nas minhas costas. A gente vai se vestir lá na casa da Marina. Será que foram mesmo com o pai da Marina? Na hora a gente vê como é que vai. Tanta coisa horrível que pode acontecer. Não dramatize, não fantasia. Eu não prestei atenção na minha filha. Será que foi a primeira vez que ela bebeu? E se aconteceu alguma coisa com ela? Tem que ter uma explicação pra isso. Ela só tem 16 anos. Ela vai ter que me contar exatamente o que aconteceu. Sr. Roberto, nós vamos conversar um pouco, né? Mas posteriormente eu vou fazer algumas perguntas para sua filha também. E o senhor sabe me dizer exatamente o que houve naquela noite, depois que o senhor deixou a sua filha, antes da festa? Delegada, eu deixei a minha filha Paula na porta da casa do Antônio. Ela ia se encontrar com a filha dele, com outras amigas, colegas, elas iam se arrumar e iam para a festa. Ok. E elas beberam na casa do seu amigo? Ainda não sei. Isso não está claro. Nós vamos ter que conversar com o Antônio. Elas podem ter bebido na festa, podem ter bebido, provavelmente, com certeza, antes da festa. Nesse tal de concentra, desquenta, que elas fazem sempre antes das festas. Se reúnem, enrola, sei lá o quê, antes dessas festas. Sim. Yeah, na festa elas não beberam, porque inclusive é uma festa organizada por uma produtora séria. Existe um termo de ajustamento de conduta junto ao Ministério Público que impede essas produtoras de fornecer bebida alcoólica nos locais. E os ambulantes que estavam em frente também foram impedidos de comercializar a bebida. Ou seja, elas já chegaram alcoolizadas. Provavelmente tenham consumido bebida no caminho ou lá onde estavam antes de sair. E como é que elas foram para a festa? O combinado, delegada, é que o Antônio levaria as meninas na festa. Mas parece que não foi isso que aconteceu. Elas acabaram indo de táxi. Elas pegaram um táxi e foram para a festa. Certo. Eu vou lhe explicar novamente, de acordo com o que nós já conversamos naquela noite da festa, os procedimentos de agora em diante. Oferecer bebida alcoólica para menores de 18 anos tornou-se crime. Isso é lei. É uma lei do Estatuto da Criança e do Adolescente. A Lei 13.106, no seu artigo 243, ela é muito clara. Não sabia. Inclusive, existe uma possibilidade de reclusão, uma pena de 2 a 4 anos, dependendo dos agravantes. E nós, aqui do DECA, vamos abrir o inquérito, investigar os fatos, né, e apurar todas as responsabilidades. Quem foi o adulto que forneceu a bebida alcoólica para esses menores? E, sendo assim, vamos encaminhar ao judiciário esse inquérito. Olha só. Olha no que nós estamos submetidos, o que nós estamos envolvidos em função disso. Eu nem sei o que vou lhe dizer, delegado. Jamais pensei que encontrar minha filha bêbada daquele jeito, tomando a quantidade de álcool que tomou. Por que ela estava tão suja? Por que ela estava daquele jeito? Onde é que vocês encontraram ela? Será que aconteceu mais alguma coisa, delegada, que a gente ainda não saiba? Nós ainda não temos claro a situação, mas o fato é que ela correu muitos riscos, não? A sua filha foi encontrada caída na calçada. Ela poderia ter sido abusada sexualmente, poderia ter batido a cabeça e ter feito um traumatismo. Então, são fatos que nós ainda estamos apurando. E por isso seu amigo Antônio vai ser chamado para depoimento. Nós vamos atender o que for necessário, delegada, para apurar o que aconteceu. E principalmente a responsabilidade das famílias. Segundo o que as meninas trouxeram e conversaram conosco naquela noite, foi lá que elas ingeriram a bebida.
Então, senhor Roberto, o senhor tem conhecimento do Fórum de Prevenção ao Consumo e Venda de Bebidas para Menores? Delegada, não tenho conhecimento desse trabalho, não. É uma força-tarefa ligada ao Ministério Público. É um fórum permanente, né? E é aqui da nossa cidade. Esse fórum participam várias entidades civil, Brigada Militar, Detran, SMIC, né? Temos ONGs, psicólogos, agentes de saúde, existem associações de pais e mestres, direções de escola. E seria algo bem importante se o senhor pudesse verificar se na escola da Paula existe algum representante, ou então o senhor mesmo poder motivar alguém para comparecer. Nós vamos atrás disso. Nós vamos ver. Isso é fundamental porque com as famílias mais conscientes desse aspecto, nós vamos ter muito menos problemas pela frente. Os nossos jovens vão ser muito menos buscados em delegacia e os pais não vão precisar buscá-los em necrotérios futuramente. É isso, Paulinho. É isso. Ai, mãe, que susto. Susto? Susto foi o que eu e teu pai levamos essa madrugada quando tocou o telefone e disseram teu nome, Paula. Passou tanta coisa na minha cabeça até chegar lá e te encontrar naquele carro de polícia. Ai, mãe, credo. É, mãe, não fica falando assim com ela, tadinha. Ela tá com dor de cabeça, né, maninha? Fica quieto aí, ô, certinho. Minha filha, tu te lembra como é que tu tava quando tu saiu de casa? Da tua maquiagem, da tua roupa, do teu cabelo, toda arrumada. Quer saber como é que eu te encontrei lá naquele carro de polícia? Para, mãe, que saco. Eu não tô entendendo. Parece que tu não tá preocupada. Tu passou dias falando que essa seria a melhor festa do ano. E aí, minha filha? O que que tu te lembra? O que que tu aproveitou? Nada. Tu nem entrou naquela festa. Ai, mãe, até parece que não é normal na minha idade. Todo mundo bebe. Paula, quantos anos tu tem, minha filha? Tá, eu sei que eu tenho 16, que eu não posso beber. Mas parece que fui só eu que bebi. Quer saber de uma coisa, mãe? Não foi a primeira vez que ela fez isso também. Ai, não te mete, guri. Pelo menos eu aproveito. Ah, aproveita sim. Uhum. Fica tirada no chão bêbada e eu saio pras mesmas festas que tu, não bebo e me divirto bem mais. Antônio! Antônio! Antônio, essas meninas beberam aqui na tua casa. Elas beberam aqui e saíram bêbadas. Elas beberam muito. Elas beberam muito aqui, Antônio. Mas como é que tu sabe, cara? Eu hoje de manhã conversei com duas colegas. Com a Rô e com a Cíntia. Elas estavam juntas, mas elas beberam menos na festa e ficaram na festa. Elas me contaram tudo, Antônio. Antônio, tu é um omisso. Como é que pode tu permitir 10 meninas organizarem um concentro aqui na tua casa? Rolar bebida misturada, tu não vê nada, Antônio. Ah, só pro cara sair dessa, cara. A Laura me combinou do esquenta, as gurias vieram pra cá, desceram, estavam brincando, se divertindo, numa boa... Cara, o que... Tô te entendendo, velho. Mas, Antônio, isso foi na tua casa. As meninas organizaram o concentro. Rolou bebida alcoólica. Tu não sabe, tu não viu nada. Essas meninas não podem tomar álcool, Antônio. Elas só têm 16 anos. Como é que pode tu não fazer nada? Elas saíram daqui mal, bêbadas. E tu não viu nada. Tu não soube de nada. A responsabilidade é tua. É tua, Antônio. Isso é crime. É crime. Isso é uma vergonha, Antônio. Tu virar as costas pras gurias, pras meninas, elas saíram correndo risco na rua, um risco absurdo, por puro desleixo, pura irresponsabilidade tua, Antônio. Aproveita. Isso é aproveitar, cair de bêbada, toda suja, toda vomitada, precisando que te busque. E ainda por cima, o nosso nome ficou lá registrado com a polícia. Bruno, eu quero que tu me ajude a controlar tua irmã. Eu não vou ficar de babá dela. Ela já é bem grandinha pra se cuidar, então ou ela se cuida ou tu cuida dela. Mãe, eu já tenho 16, eu posso me cuidar sozinha. Sabe se cuidar, Paula? Então o que foi aquilo ontem, minha filha? Tu tem razão. Não pode beber mesmo com 16 anos. O teu cérebro não tá preparado pra isso, Paula. É uma armadilha que leva vocês a consumirem drogas, sexo inconsequente, se meter com briga. Minha filha, eu achei que tu já soubesse disso. Nós já conversamos sobre isso aqui em casa. Vocês já trabalharam sobre uso de álcool e drogas no colégio. E além disso, existe uma lei
que proíbe que menor de idade beba e responsabiliza quem forneceu ou for conivente. Paula, tu nunca pensou nisso, minha filha? Nunca ninguém pensa nisso, mãe. Eu não sei se é ingenuidade tua ou o quê, mas eu e as gurias sempre bebemos. Eu sempre bebi. Eu pegava vodka aqui de casa embaixo do teu nariz. Eu pensei que tu e o pai soubessem e não se importassem. Na verdade, é tão normal que a gente nem para pensar. No colégio até tem filme, palestra e tal, mas... Escuta, fora da realidade, mãe. Tem alguma coisa errada, mãe. Ou é o colégio, ou somos nós. Tu queria o quê? Que eu ficasse controlando as gurias? E da tua filha tu cuidou, cara? Cara, eu não tenho que ficar controlando a filha dos outros, cara. Eu não vou pagar mico na frente da minha filha, cara. Ah, pois é. Tu não controla nem a tua filha, Antônio, dentro da tua casa. Ela organiza esse tipo de concentra. Faz rolar bebida de qualquer jeito. Tu não vê o que aconteceu? Com que direito tu embriaga a minha filha? Com que direito tu embriaga a filha dos outros? Antônio, nós deixamos a Paula na porta da tua casa, bem, e fomos buscar num carro de polícia, bêbada. Tá, e vem cá, e tu te preocupou com a tua filha? Tu verificou se ela não trazia bebida na mochila? Tu orientou pra ela não beber na festa? Agora eu sou o culpado de tudo. Tu me perguntou como é que funciona lá em casa? Roberto, relaxa, minha velha, não dá nada. Nada que uma boa noite de sono e um banho frio, amanhã elas acordam, tá tudo bem, cara. Tu tá estressado, velho, relaxa, cara, fica frio. De qualquer maneira, Antônio, a Polícia Civil vai abrir inquérito. As testemunhas vão ser chamadas. Isso não tem voltar atrás, não tem retrocesso. Isso vai ser averiguado, tudo vai ser esclarecido. Antônio, teu nome, o nome da tua esposa, teu endereço, teu telefone, tá tudo lá. Eles vão chamar vocês pra prestar depoimento. Isso vai ter que ficar totalmente esclarecido. Cara, isso escreve o que eu tô dizendo. Não vai dar nada. Escreve o que eu tô dizendo. Fica tranquilo. Tá jogando bom? Não, era piada mesmo. Era do Osama. O Obama Osama. Não, é Bin Laden. O Bin Laden. Fazer uma coisa dessas. Eu já ouvi tantas histórias desse tipo, mas eu nunca imaginei que isso fosse acontecer com a gente. A gente não conhece bem a família. A casa do Antônio, a casa dos pais que recebem as crianças, ela foi levada. Entrou bebida na festa. Cachaça, vodka, misturaram energético, refrigerante. Ela foi no embalo. O estrago tá feito. É isso que aconteceu. Ela fez sábado, sábado. Hoje é sensacional. Uma segunda da noite. Foi então. Vento. Mas melhor. É, lá é show de bola. Aí eu já vou falar, né? Hoje eu tô lá. É, de duas. Deixa eu te contar uma, Beto, né? Fala, velho. É o seguinte, ontem teve a festinha da Laurinha, da turma dela, cara, show de bola. As gurias vieram pra cá. Que legal, cara. Se divertiram pra caramba. Liberei o meu bar, cara. Tava show de bola. Como assim liberou o bar? Liberei o meu bar? Tomaram álcool, bebida alcoólica? Só bebida. O problema foi o seguinte, não, bebida, óbvio. O problema é que tomaram toda a minha vodka que eu comprei no Uruguai. Só as meninas. E barra, comprei no Uruguai. Vodka importada maravilhosa, liquidaram com a vodka. E aí eu chego de manhã e não tem só vodka. Opa. Tem outras bebidas que elas trouxeram, não sei de onde.
louco. Entraram de mochilinha nas costas, eu tô achando que é roupa pra vestir pra noite. Mas isso é muito sério, Roberto. Como é que o Antônio e a Carla não viram que entrou bebida? Eles não sabem que a gurizada leva a mochila pra poder carregar com a garrafa dentro. É isso que eu não admito, Clarissa. É a omissão do Antônio. Deixa ela fazer a festa. Abre a casa. Sabe que as gurias estão numa fase difícil. E deixa rolar. Não apareceu nem para dar uma olhada. Ah, mas é a questão do mico. É a questão do mico. Então a filha que decide como é que vai fazer as coisas. Né? Falta... Cadê a autoridade? O certo e o errado? Clarissa, o Antônio foi omisso. Ele foi fraco. Ele foi negligente. Irresponsável, é isso que ele foi. É a questão da amiguinha. A amiguinha da filha é fácil. Amiguinha é fácil. Eu quero ver ele ser pai. Além da minha vodka, tem champanhe. E eu não compro champanhe. Ou não, seja, trouxeram. Trouxeram na mochila. Trouxeram na mochila. Não, imagina. Eu tentei chegar lá e ver o que elas estavam fazendo. Bem. Elas me expulsaram. Não, deixa eu ver. Não ficou a filha, claro. Não tem como. Isso é mico, né? Claro. Não tem como. É mico. Não tem como. Deixa eu ver. Mas vem cá, como é que saíram daqui? Em que estado? Cara, saíram legal, cara. Saíram na boa. Pegaram vocês tudo. Vocês levaram, né? Não, táxi. Foram de táxi. Elas estão acostumadas, né? Direto pra festa. Direto pra festa. Direto pra noite. Não, e a Paula vai ter que nos contar exatamente o que aconteceu. Não, e daqui pra frente vai ter que ser muito diferente. A gente tem que controlar melhor com quem ela anda, o que ela anda fazendo. E agora é pensar num castigo pra ela. Tá na cara o que aconteceu, Clarissa. Entrou bebida no Concentra. Gurizada chega de mochila, mochilinha. Não tinha um adulto pra cuidar. Pra dar uma olhada. Aí rola a misturada. Vodka, sei lá mais o quê. E ela bebeu porque todo mundo bebe. Sempre todo mundo. Mas isso não vai ficar assim, Clarissa. E ela nem curtiu a festa. Olha, pessoal, essa questão é perigosa, hein? Eu acho que essa semana eu li no jornal. É, foi no jornal que eu li. Que essa questão de acidente de trânsito com jovens tá cada vez mais complicada, hein? Cara, e se for pensar... Tu bebendo com 16 anos, imagina quando pegar o volante como vai ser. Exato. Sim, sim. Acostumado já a beber, tu começou com 16. Exato, na maioria dos casos de morte em acidente de trânsito, o condutor ingeriu bebida alcoólica, isso é muito sério. Gente, qual é o problema? Assim, olha, na semana passada elas estavam lá em casa, a Ninha convidou todas, a Laurinha estava junto. Elas beberam um pouco, mas estavam tão divertidas, elas estavam tão alegres, festejando. Não, a gente também fazia isso na nossa época. Tá, mas eu acho que era diferente. Não era dessa proporção, gente. Não, mas a gente não pode esquecer que é proibido ter bebida para menor de 18 anos. Ah, é verdade. Tá certo. Inclusive tem uma lei desde 2015. Lei? Sim, de 2015. Existe é lei. Talvez nem quando saiba. Exatamente. Nos Estados Unidos também é proibido venda de bebida alcoólica. Tem um amigo. Então as pessoas precisam saber que existe essa lei no Brasil. Tem um amigo que foi deportado por ingerir bebida alcoólica no volante. Foi deportado. Lá sempre foi claro isso, né? Sempre foi preto no branco. Aliás, aqui deveria ser mais clara essa lei, né? Eu acho que poucos conhecem essa lei. Talvez isso, né? Ela existe, mas não é cumprida, gente. E o pior nesses casos é cometer um crime contra o filho dos outros. Isso é muito grave, gente. A gente tem que repensar. É verdade. Não, mas acho que não dá nada. Não vai... Será que o Antônio não sabe que é crime oferecer bebida para menores? Ele permitiu, ele deixou. Hoje a lei é clara, é crime. Como é que ele pode ter permitido isso? É, mas talvez ele nem soubesse mesmo, não saiba. Como assim não sabia? Não existe isso. Ele era o adulto responsável. Nós deixamos a nossa filha na porta da casa dele, bem. E fomos pegá-la num carro de polícia, alcoolizada, jogada. Eu vou denunciar, Clarissa. A delegacia da criança e do adolescente tem um telefone específico para receber esse tipo de informação, esse tipo de denúncia. A nossa postura tem que ser essa. Quando isso acontecer, nós vamos denunciar. A gente precisa conversar com os pais das amigas, né? Claro. Quando as meninas forem se reunir antes das festas, nós vamos conversar com os pais, sim. Se eles forem permitir bebida, se eles forem praticar esse tipo de crime com a filha deles, com a filha dos outros, a nossa filha não vai estar presente, Clarissa. E nós precisamos nos aproximar dos pais lá do colégio. Nós precisamos nos unir. Eu admito, nós perdemos o controle. Aliás, todos perderam o controle. O pai de família que permitiu que bebessem, o dono do mercado que vendeu a bebida para eles, o caixa do supermercado, do posto de conveniência, todos. Alguns que produzem as festas permitem que os menores bebam. Isto é uma perda de controle. A sociedade está perdendo o controle de forma generalizada.
Os pais, as famílias, não sabem lidar com isso. Nós, Clarissa, temos a nossa responsabilidade nisso. Não, e a gente tem que cuidar aqui em casa, porque ela pode muito bem sair para uma festa levando uma garrafa de bebida. E a gente não pode ser omisso e nem conivente com uma situação dessa. Isso tem que ficar claro entre nós. Tem que haver uma combinação muito clara. Festa com a nossa filha amada, só sem álcool. Nós deixamos na porta da festa e ficamos cuidando até a hora dela entrar. Na saída da festa, indo para casa, eu vou buscar ela na porta da festa. Pode reclamar, ela pode resmungar, fazer cara amarrada, não importa. Nós temos que saber dizer não. Nós temos que dizer não. É por amor. É por amor que nós dizemos não. É por amor que nós temos nossos filhos. É por amor. É por amor que temos nossos filhos. É por amor que dizemos não. É por amor que criamos, ensinamos e muitas vezes precisamos dizer não. É para salvar uma vida que direcionamos, que orientamos, que dizemos vai ou fica. É para salvar a vida de um filho e de muitos outros jovens, amigos e pessoas que amamos. Jovens, como jovens fomos nós um dia. Jovens cheios de vida e felicidade, mas que ainda precisam de um abraço que segure, que cuide, que proteja daquilo que todos, quando jovens, não têm proteção. Um abraço de segurança que pode um dia salvar uma vida. Dizer não é por amor. Dizer fica é por amor. Se ficar é proteger, que fique. É porque amamos. Precisamos dizer não. Precisamos restringir. Precisamos sair da inércia e agir. Agir para a proteção, para a ação que antecede o caos, a perda ou a tragédia. A ação que limita, sim, que segura ou obstrui, mas a ação que ama e liberta. Pois liberdade é a essência de uma vida feliz. Não fazer o que quer, mas saber escolher. Escolhas saudáveis e seguras. Quem ama, preserva a autoridade. O amor salva. O amor protege. Protege daquilo que nossos filhos não veem, não sentem, não sabem. Mas nós sabemos. E saber e não agir é talvez o maior crime contra nós, nossos filhos e nossa família. Eu, para sempre vou amar. E para sempre vou cuidar. Eu para sempre vou amar e para sempre vou cuidar. Amanda? Sim, delegada. Nós vamos encaminhar esse inquérito, senhor Antônio, ao judiciário com o indiciamento. Ok.